Olha só, amigos, que bacana. Por isso que eu peço para vocês, façam inscrição aqui no canal, acione o sininho para receber notificação dos próximos vídeos. Deixe o like e aguarde, que sempre teremos. Todas as semanas nós temos vídeos novos aqui para vocês. Aos novos inscritos, sejam todos bem-vindos. E até o próximo vídeo. Fique com Zéias!